Fala pessoal, eu sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini e no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades. Se você ainda não está inscrito no canal, peço que inscreva-se aí para você conseguir assistir todos os vídeos da playlist que eu vou disponibilizar na descrição desse vídeo, que vai te ajudar a entender melhor essa movimentação do preço. É, você vai ver isso aí na, na real. E eu não coloquei as playlists do, do rotina do trader. Todos os dias aí eu faço, mostra a rotina, tá? de como é uma rotina de consistência, operando com disciplina e com inteligência e entendendo como os conceitos são importantes. E não de forma aleatória como as pessoas tratam o mercado. O mercado é matemático, o mercado deve ter o aceite da, da perda, do ganho, tá? do, da perda e do ganho. Então você vai ter que aceitar tudo isso aí na hora que você estiver operando. E para você, se você um dia quiser ter resultado aqui. Então estude, assista esses vídeos. É, não precisa fazer curso, não precisa fazer treinamento, não precisa fazer nada. Se você quiser fazer o EAD, é só entrar e acompanhar todos os dias aí é, comigo, né, nossa sala, o maior EAD do mercado financeiro do Brasil, www. ShakeTradesOficial.com.br e o primeiro, tá? A gente começou isso aí, tá? Então é você acompanha comigo ali todos os dias e, e a gente vai trocando ideia, tirando as dúvidas, mostrando como que é o, o, o andar do preço até meio dia e você consegue também é, ali é alguns vídeos gravados para se desenvolver, tá? alguns não, quase sem, tá? Com estratégias, é, todo tipo de alinhamento, tudo. Só que isso aqui está muito é poluído para você esse gráfico aqui, certo? É, eu opero o gráfico limpinho. Tá? Se você vê minhas operações aqui, meu gráfico aqui é duas, três linhas. Eu já resolvo o negócio. Isso aqui é só para a gente explicar e mostrar algum detalhe, mostrar mais coisas, porque cada um vai pensar de um jeito. A gente tem que fazer as pessoas enxergarem as coisas. No começo, isso aqui é. é você, você é cego para o mercado. Você não entende o que significa nada, você acredita em qualquer coisa. Você, você fica com aquela crença, você eleva essa a crença pra, por muito tempo, e isso aí te, te faz a, a se afastar de resultados. Em vez de você trazer o resultado para cima de você, você vai se afastando, você vai perdendo e começa a ficar igual a sua vida normal. Normalmente quem perde é o cara que normalmente já, é, já perdeu em todos os outros setores e não muda por nada. né? Quer fazer tudo de qualquer jeito e infelizmente é nesse caso que não vai dar certo. Tá? É, tem coisas que é bom A gente não dá certo, tá pessoal Tem coisas que é bom, a gente não dá certo na vida é, Por exemplo, você vai fazer um negócio no um emprego que você não gosta, nossa é bom que não dê certo Agora nesse negócio aqui O dinheiro tá aí E o dinheiro tá aí sem você precisar vender nada para ninguém Sem você precisar se matar De trabalhar, sem você precisar nada Só tem que estudar Tem que definir a sua atitude ali tá? Eu fiz um vídeo que eu vou Vou mandar para vocês No final do pregão Naquela conta aí que o, que o pessoal ali não operou. Eu operei aquela conta e fiz dinheiro nos últimos 15 minutos do pregão. Tá? Eu, eu filmei isso aí e vou, vou mostrar para vocês como que dá para fazer se você entende o que você está fazendo. Tá? Dá para fazer. O problema é a gente querer fazer de qualquer jeito e a gente acaba se complicando aí. tá Hoje, como foi hoje aqui esse mercado? Mercadinho aqui, a gente tinha uma, um estudo que ele poderia vir aqui, tá? ou vir testar aqui e cair. Quando ele chegasse nesse ponto, se ele rompesse aqui, aqui ele deixou um fundo. Quando ele rompesse aqui, você poderia até vender. Precisaria romper esse fundo para confirmar uma queda. tá? O caso contrário, acima desse ponto aqui, e precisa trabalhar, rompeu o gatilho e vai embora. tá? O estudo era basicamente isso aí. Estudo de ontem. Eu dei muita ênfase aqui, porque a dificuldade aqui era se. A dificuldade de tudo aqui era, se ele rompesse aqui, era só seguir tendência, então não tinha dificuldade. A dificuldade é nesse ponto de correção aqui, ó. Tá? A dificuldade nossa é nesse ponto de correção, se ele vai testar mais ou se ele vai testar aqui. Se ele abrir o acima desse ponto, a gente já pensa mais em compra, tá? A gente já tem essa, essa ideia aí, e o stop, porque o stop fica barato, né? Rompeu aqui, a gente já toma stop e acabou. Então, a, gente, a gente sempre pensa do lado do risco, o lado mais vantajoso para a gente perder e aí o ganho fica mais fácil de assimilar, tá? Na, na sala DAD aqui a gente fez uma venda, tá? Fez uma venda, é, buscando esse ponto aqui, deu alvo. É, depois eu mostrei uma venda mais uma vez aqui, tá? Ah, dá para fazer compra, dava. Teve uma compra aqui, teve gente que segurou daqui, ó. Essa compra fez parcial e segurou o mercado inteirinho até o final. É cansativo, tá? Esse tipo de trade é muito cansativo. E teve pessoas que fizeram esse trade aqui já mataram o, o dia, ou teve pessoas que fizeram esse trade e no teste do gatilho já, já saiu, tá? Porque às vezes você fica com a ideia de que ele pode cair, tá? Tem esse detalhe também. Mostrei a importância desse trade aqui, ó. A gente fez um trade que forte, aqui, rápido, aqui, ó. Esse trade aqui, a importância desse scalp de compra, bem legal também, que dá um dinheiro bom, tá? Eu fiz esse trade aqui ao vivo ali pro pessoal, essa venda, tá? Também curtinha rapidinho, foi muito rápido. Depois mostrei aqui, ó. Você pode fazer essa compra, essa venda até a metade, rompeu esse ponto aqui. Tchau. A gente pode fazer correção só nesse ponto. Mostrei que dava para fazer a correção aqui, e aí a gente ainda saiu positivo. Ainda peguei essa compra aqui e peguei mais uma compra aqui para ser positivo, tá? E depois eu deixei para lá porque deu meio-dia, acabou. Não precisa nem mais fazer trade ou o nosso stop está aqui, ó. Esse é o nosso stop da galera que fez compras aqui ou aqui ou no rompimento esse é o stop quem fez o day trade aqui ó aí eu tive isso que já não é mais importante para mim eu deixo para amanhã para a gente usar em algum outro lugar tá então nosso stop estava aqui ele foi tirar você que queria mais e mais aqui agora você que teve o alvo nosso dessa dessa compra aqui no rompimento deste ponto aqui ou desde esse ponto nosso alvo era aqui era quase o ponto máximo, tá? Então, eu vou tirar esse ponto aqui, que era nosso alvo. Não vou usar mais ele. Então, esse era nosso alvo. Então, praticamente, quem está já assimilando, acostumado com o negócio aí, a gente teve assim, ó, praticamente um trade aqui de 1.300 pontos. E um trade só. Bastante gente está se destravando para fazer esses trades. Isso é importante, tá? Por quê? Porque você está ganhando paciência, está entendendo o mercado você está aceitando a, a sair no 0 a 0 para pegar esses pontos isso é importante tá deu estratégia é, de alvo longo aqui você tem que é, a hora que sinalizou você tem que entrar tá você tem que acreditar Independente de que você está achando que vai para baixo para cima sinalizou entra aceita stop que você sempre vai é, ter a possibilidade de ganhar dinheiro aí nesse, nessa situação ele mostrou uma situação para trás aqui que dá essa reversão tá e a gente só que ele abriu no alvo né no alvo do do, do padrão ali, né, aí ele fez o pullback e foi embora se você tentou vender o dia inteiro você tomou o loss mais forte da, da a gente tava até vendo aqui esses pontos aqui de loss aqui que o cara tenta vender o dia inteiro não tá entendendo nada, você tá praticamente no contra é... não tem nem com o que falar aqui, porque isso aqui é você vai se arrebentar aqui no mercado desse, se você tentar ir contra e é loss grande, tá, isso aqui é, é a compra tentando tá entrando pesada e se você tentar ir contra, você vai, você vai arrumar para a cabeça. Então, foi assim hoje. O que a gente tem para amanhã? Para amanhã é o seguinte aqui, pessoal. O mercado, ele trabalhou, ele trabalhou num padrão de rompimento aqui, né? Então, a gente tem um preço que ele pode abrir nesse ponto aqui, ó. Se ele abrir nesse ponto acima aqui, ó, trabalha que ele pode buscar alta ainda. Ou se ele testar esse ponto aqui e não ultrapassar, ele pode voltar aqui, ó. Ele pode voltar aqui e ainda ganhar alta, tá? Ainda vim buscar alta aqui, tá? E vim buscar esse esse fundo aqui, ó. Tem um fundinho aqui acima do 121, é, 130, mais ou menos ali. Tá? Ele pode fazer isso aqui, continuar alta aqui, tá? Caso ele venha romper aqui, é, esses pontos, o preço pode trabalhar aqui, tá? Pode trabalhar, ficar trabalhando um pouco aqui, tá? E trabalhar aqui e vir buscar essa região. Pode acontecer isso? Pode acontecer isso também. Tá, então essas duas situações que a gente vai ter aqui é, no caso aqui se ele segurar também ele abre expansão né você vai começar a ver a, a expansão do movimento né buscar no caso se ele fizer isso aqui é buscando liquidez né ele pode buscar liquidez tal tá, ou buscar um rompimento de baixo aqui também tá então aqui a gente vai observar isso aqui também pode vir nesse ponto aqui trabalhar para cima tá é difícil esse mercado tá já adianto para vocês. Se vocês não estão no EAD com a gente aqui todos os dias, é limitem stops, tá? Use essas linhas aqui, ó, Limitem stops. Se tiver contra, já stop, É melhor stopar do que deixar o negócio correr contra, igual hoje aqui. Às vezes as pessoas tentam achar topo. Aí só toma, só toma pau. Passou desse ponto para cima aqui, é só pensar em compra. Até essa região aqui. Se quiser fazer só esse trade aqui, igual muitos do EAD, já fez esse trade aqui, já bateu, o metro saiu fora do mercado. importante é fazer acúmulo todo dia. Em detalhe, não precisa pegar tudo, não. É pegar um pedacinho ou outro. Tá? eu mostrei na continha tô mostrando na continha que é só pegar de um pouco pedacinho outro aqui ó no dólar aqui pessoal é ele abriu aqui a gente tinha um um suporte e resistência aqui né uma uma ideia aqui que ele né poderia se ele rompesse esse ponto aqui a gente poderia buscar esse essa região tentar é, buscar esses pontos mas o preço abriu já no topo aqui numa rompendo um fundinho ali de de, de mínima ali, tá? A gente já pegou, fez uma venda aqui, tá? Já fez um parcial aqui, tá aqui? E aí esperou da alvo, bateu o alvo ali, a gente já saiu fora da operação, tá? Esperou o mercado trabalhar um pouco, tá? Já fez mais uma venda aqui e pegou mais uma grana, tá? Aqui dava para fazer compra, dava, dava para fazer uma compra bem rápida aqui, bater alvo, sair fora. Tá? E depois nesse ponto já era bater e fazer a correção. Foi onde eu mostrei pro pessoal aqui, tá? A gente às vezes brinca aí com o pessoal e mostra algumas coisas lá na AD, né, que para facilitar a didática da coisa, o cara vê a coisa, né? Eu desenhou o, o candlezinho bad boy aqui, né? Aí simplesmente não passou, né? Não passou. Aí ele choveu para baixo, que choveu e desceu com tudo. Aí a gente teve uma entrada de venda no, me no melhor ponto tá o stopzinho bem definido aqui, a mercado só veio. Tá quem segurou aqui, a gente tinha um alvo que era para bater esse ponto aqui, ó, esse ponto aqui, ó. A gente podia sair aqui, mas a gente tinha um alvo aqui, tá? E aí eu botei, eu, isso aqui é o stop, ó. Eu trouxe o stop aqui. A gente estopou essa operação, tá? Eu tirar esse stop daqui, tá? Vou deixar esse stop para cá depois eu uso ele. Tá onde eu for usar amanhã. Então é aqui a gente. Quem não quem fez o parcial aqui, quem fez o parcial aqui, tinha que estopar aqui na volta. O preço topou, ele voltou aqui. Teve a compra, deu para fazer compras se tá stop. Só que quando você começa a ver essa venda, você acha que ele vai descer a venda direto. Aí você não quer, você não quer fazer nada. E você tá certo. Se você esperar aqui, stop. A operação matou. a Operação tá bom, só deixa de ganhar o dobro, né? Às vezes para baixo que está ganhando o dobro, mas tá bom. Pegou um tanto, tá bom dava para fazer a compra, tá? Bateu, bateu aqui, não rompeu, já já zera a tua operação, você já pode entrar vendida. A gente entrou, umas pessoas entraram vendida aqui, assumir stop muito pequeno, stop de três pontos, tá? Quando você entra aqui, stop de três pontos, quem está focado na linha, tá? Na, na posição, já entrou stop de três pontos, parcial, stop aqui, né? Então você ganhou, se aceitou stop, ele nem veio mais encher o teu saco aqui no stop, né? E aí você deixou rolar. Dava para ter deixado rolar o dia inteiro. Ou mais uma vez, a hora que ele tocou nesse ponto aqui, é, você zera a posição, tá? Aqui ele fica trabalhando, voltou desse ponto aqui, você pode arriscar comprar, voltar a estopar, comprar de novo, dar o takezinho nesse fundo. Acabou o dia, já era, tá? E para amanhã? E para amanhã? mercado, né? Consolidado sempre como dólar. O dólar é gostoso, né? Eu gravei essa operação aqui, pessoal. Eu gravei para vocês 5 e pouco da tarde 5 e... É, foi 5 e... Finalzinho da tarde Foi bem essa operação aqui que eu gravei para vocês Tá? Uma compra aqui Aí o preço bateu alvinho aqui Quase bateu o alvo Só peguei esse pedacinho aqui, ó Andei negativo aqui, ó Era uma compra aqui, ó Eu andei negativo aqui Aí o preço veio aqui e pagou Aí eu mostrei para vocês a, a decisão Tomada de decisão que faz o cara ganhador e perdedor tá aí eu mostrei ao vivo ali gravei para vocês o, o ao vivo ali a operação real no conta real essa nem vou ficar falando isso aí porque isso é coisa de bobo né isso todo mundo sabe que a gente né é. vocês tem que questionar esses caras que não mostra nada aí eu mostro só é, quase dois anos mostrando todos os dias sem faltar um dia todos os dias sem faltar um dia então eu mostro todos os dias então vê aí para trás faz a conta aí que você vai aprender o que que é o que não é tá Aqui é o seguinte, ó. É, para baixo aqui, ó, outra coisa. Não é porque andou comigo que é como eu. Tá? Já vou avisar. Não é porque anda comigo, porque já estou comigo que é como eu. Que, que segue a minha linha de raciocínio. Tá? Aqui a gente mostra o cara o que tem que fazer. Se você quer fazer de, do jeito porque o cara fez, isso aí é você que é fraco, que você quer seguir qualquer cara. Tá? Eu não faço isso. Tá? Eu não faço isso. Eu, não, eu nem me misturo. Cada um tem um jeito. Então assim, cara é daquele jeito, eu sou desse jeito, acabou. Tá? Por isso que não tá as pessoas que eu não, não quero que esteja comigo não estão comigo. Eu não quero que esteja comigo, daí. Tá? Então esteja bem ciente disso. Não perca seu tempo. Tá? Aqui é o seguinte, ó. eu vou mostrar para vocês o seguinte aqui. É, o que, que eu tenho para amanhã? Qual que é a, a desse preço aqui? A gente tem uma linha aqui, que é uma linha de, de suporte, essa linha é uma linha de suporte, tá? Esse preço, ele tem duas situações claríssimas para mim, ou ele vai romper esse ponto aqui, eu tenho que ir com ele, até esse teste desse ponto aqui, tá? Neste ponto aqui, ele, eu tenho um alvo aqui, ele pode vir testar esse alvo aqui, ou ele pode testar esse ponto, voltar aqui, voltar nesse ponto e dar uma entrada aqui para mim voltar a trabalhar nessa região. Ficar trabalhando aqui, ó, numa consolidação nesse ponto. É isso. Isso é uma das possibilidades que eu tenho aqui, tá? Isso é uma das possibilidades que eu tenho aqui. A outra possibilidade que eu tenho aqui é esse preço trabalhar aqui nesse ponto aqui, cair e vir buscar esse fundo aqui, aí tá? E depois desse fundo aqui ele ficar trabalhando e pode estar tá voltando, tal, mas é nesse fundo aqui que ele pode vir, se ele continuar a tendência, tá? Se ele romper este ponto aqui, se ele começar a romper este ponto aqui, a partir deste ponto ele trabalhar e romper aqui, eu volto com ele para buscar essa massa. Simples assim, tá? Mais nada. Ah, mas ele pode abrir e ficar bem paradinho, bem quietinho, pode. Ele pode abrir aqui, ó. Ele pode abrir aqui e ficar trabalhando nessa região aqui ó um tempão tá ficar trabalhando aqui ó e não sair dessa região ó, e não sair dessa região ficar quieto aqui ó tá? aí no outro dia a gente vai ter outra coisa pode fazer isso aí essas são as possibilidades para frente aí. tá então há essas possibilidades é, há a possibilidade de ele trabalhar bastante então por isso que a gente mostra para vocês as probabilidades de movimentação que a gente tem outras possibilidades de movimentação forte aí tá mas não podemos ignorar um trade daqui até essa região, tá? Se ele segurar aqui, ele volta, pode trabalhar aqui e ir embora. Ou ultrapassando este ponto aqui, a gente tem uma, um rompimento, tá? Trade vindo aqui, tá? Exatamente essa movimentação maior, né? Exatamente isso aí. Não faça o um trade contrário, não faça besteira. Esperem o preço, é, se você quiser fazer reversão, né? Espera ver o que ele vai fazer em cima dessa linha. Essa linha aqui é importante. É o nosso suporte. Tá? Ele pode ficar trabalhando assim, ó, tá? Ele pode ficar trabalhando assim. E aí ele tira bastante gente. Tá? Por quê? Porque ele testa topos e fundos aqui. Você vai tentar pegar rompimento, ele volta. Você vai tentar rompimento de baixo, ele volta para cima aqui. Você vai tentar novamente, porque aqui deu venda, você vai vender de novo. Ele dá mais uma puxada, você estopa. Aí você vai comprar, ele desce. Tá? Então você toma cuidado com esse movimento de fraqueza do, do mercado. Ok, pessoal? Desculpa aí marcar o vídeo mais longo. Tamo junto. Um abraço e até a próxima. Segue os, os vídeos de estudo, rotina do trader e rotina de investimentos aí. Tamo junto, pessoal.